E a gente aqui em Teresina, nós estamos tão habituados a ser mal atendido, as coisas ruins, que a gente acha que é normal. Olá a todos, estamos de volta com mais um Polêmicas com Efraim Ribeiro e desta vez, doutorzinho, os cinemas de Teresina. Cinemas no Rio Buti, que é o Cinépolis, e cinemas Teresina, que é do Teresina Shopping. Você acha que cai a qualidade, doutor? Não, do Teresina eu não percebi. Mas o meu problema não é nem qualidade, nunca vi nada demais, não. Apesar do som do Teresina Shopping ser melhor. Mas a questão é o seguinte: eu não vi nenhum problema até agora, só que a questão do pagamento, eu pago em dinheiro. E o pagamento em dinheiro já foi humilhado várias vezes. Minha mulher são pequena, não. Minha mulher são muito, muito É grosseira. mesmo, doutor? É, porque tu não tem dinheiro, aí assim, você vai trocar? Tudo bem, eu vou trocar. Ah, não sei o que, não tem um Ah, real você tem que sair para para trocar o dinheiro para trocar, para poder. pegar o dinheiro. Meu Deus. E aí ela tipo assim, ah, tipo, ah, você não tem Pix? Não. Ah, mas você não É é porque você não cartão. tem Pix, ela tenta te humilhar, né? Como se tu fosse um diferente de todo mundo. Não, se fosse Pix, se você correr um dia Pix, a pior coisa, a pessoa do mundo. Um nazista. Olha, eu não sei não, mas ela é muita. Às vezes aí fico zombando, se dá dinheiro. Esse tanto de dinheiro? Ah, Não porque tem você. outra cara, não. A menino, ó, não, não é só ladrão, justiça é feita. Nas americanas também. Eita. Doutor, a pessoa não está mais aceitando dinheiro, não, Ai, doutor. que não quer nesse nem não aceitar. É te desqualificar. Eu não vou usar Pix. Mas usa o cartãozinho lá, a aproximação. Eu não vou usar aproximação. Eita, doutor. Olha, Qual a resistência já dele? sou idoso, tá? Eu vou usar dinheiro. Bom, gente, Porque assim eu sei o valor exato. Caixas, se prepare, viu, Efraim? Tem um truco. Mas vamos lá, só voltando ao tema. Doutor, eu percebi uma queda de qualidade nos dois cinemas. Percebi, eu já vi, inclusive no Rio Puti, no VIP, aquelas cadeiras que deito e tal, levando meu filho para um conforto, para uma qualidade melhor ali para assistir um filme, e cadeiras que não vão até o fim, e rasgado. Já vi até poça de lama no Rio Puti, no Cinépolis. E no Teresina, eu percebi uma certa vez, em dezembro de 2023, um pouco quente. É, Sabe, o né? ar-condicionado menos. Ah. Entendeu? Eu percebi isso. Eu acho que. Eu já vi pessoas. Estava no banheiro e ouvi pessoas falando. Caiu tanta qualidade. Eu percebi gente falando Aí isso. daqui a pouco ela diz assim, por que vocês não ficam assistindo mesmo em casa? É bem melhor mesmo. Não, é que daqui a pouco a moça que me vende o Ah, ela ingresso, vai te já tratar chega desse e já jeito. diz assim, por que não assiste em casa? Gente, e aí fica para que você comente. Você concorda? A qualidade dos cinemas, os dois só tem dois, né, doutor? O outro que tem Timon, que é o Cocais Shopping, né? Já assistiu o filme lá? Não assisti, não. Não. E outra coisa, olha, esse negócio de ficar, a experiência de estar um bocado de gente assistindo uma cultural é muito bacana. Quer ver? O show da Taylor Swift. Swift. Ela bateu um recorde de 96 mil pessoas. Que foi no estádio, que morreu uma pessoa. Foi o show Não, dela? não, não. Foi lá No Rio de na Janeiro? Austrália. Ah, sim, foi na Não foi, Austrália. foi na semana passada. É um. Eu só quero, para quem mais é top de que ela, e ela é os shows da Madonna, o Sim. show do, é, é os grandes shows estão acontecendo, tudo jovem, tá vendo dos jovens, em experiência coletiva. 96 mil pessoas, É então, muita é gente. muita. Então, esse negócio de assistir o cinema. É Isso. coletivo, Isso. não tem, acaba, não sei o que, não é tão bom. Olha. Pois é. Mas é que tá. Pronto. Você falou de uma questão interessante. Infelizmente, nós, aqui em Teresina, no Piauí, nós estamos acostumados com coisa ruim. E aí há uma pouca reclamação e os empresários terminam oferecendo serviço de baixa qualidade. Essa é a realidade de cinema, de teatro, de festa. Quem conhece festa fora do Piauí com open bar, sabe o que é um open bar.
Open bar é água, é refrigerante, é É tudo. de verdade, É né? open bar. Tá, a pessoa paga. Aqui fica mais Aqui é uma cerveja quente, a verdade é essa. Aí você paga um cinema caro. E detalhe, não é só baixa qualidade. O péssimo atendimento, doutor. O Sebrae, o Senai, o SESI. Quem prepara essas pessoas, que os empresários levam para uma preparação, só dura 6 meses. Não é, olha o que você está falando. Você é mal atendido por pagar em dinheiro. Você está tentando pagar para usufruir o negócio e você é mal atendido. Isso não pode ser normal. E a gente aqui em Teresina, nós estamos tão habituados a ser mal atendido, às coisas ruins, que a gente acha que é normal, não é natural. Não pode ser, doutor. Ah, eu vou lembrar. Foi na Cookies. Eu fui comprar E aqui a gente dá o nome. Eu sofro por isso. A coxinha perdi um prato lá na cidade grande. Mas tudo bem. Eu fui comer que eu não como lá no. Ah, lá na Cux, Na que é, Cookies. fica ali na Barra Pissarra, ali, que é a... Não, Teresina Shopping. Ah, porque tem uma na Pissarra, Teresina também Shopping. perto de ti, onde Ah, tu foi buscar. mas não, sabe, eu vou sair lá para comer. Foi fácil de cinema, aí Ah, entendi, fui comer certo. a coxinha. Que gosta da coxinha de lá. Aí a mulher disse: Você não tem R$ 2? Eu não tenho. Eu também não tenho, não. E aí, como é que ficou? Não comi. Não comeu coxinha, doutor? Olha aí, ó, tá vendo? Não Tá tinha vendo o que eu acabei Pix, não de dizer? tinha Pix, não E as comi, pessoas acham isso normal, a gente não não tinha Pix, pode. né? E ela assim, ela estava vendendo uma bolsa da Hermès, pela coxinha. Você não vê nada? Doutor, tu já viu o um meme que as pessoas assim, todas aquelas chiques, aquelas pinturas francesas? E aí são os donos de. Aliás, os vendedores das lojas caras. Assim, o meme é assim, ó. Vendedores das lojas de rico pensando que são ricos. Eles tratam mal, né? E a Então, eles moça? olham assim, né? Não, você não tem R$ 2? Não, eu não tenho. Eu só tenho 20 aqui. Aí assim, eu também não tenho. Mas Aí eu é digo assim, isso. aí eu quase disse, doutor, é coxinha, né? A bolsa da Hermes, não. Mas é isso. Infelizmente, a gente passa por uma situação complicada em atendimento, em serviço. É horrível, é horrível. Quem mora em Teresina e sofre com isso, é a verdade. A gente está aqui, né, para expor empresa, abuso. É geral. É um problema geral. Assim, foi maravilhoso. Vou dar assistir também. É de uma mulher que sonha em comprar um vestido da Dior. Aí a bichinha luta, luta, luta. Aí enfrenta Lembrei daquele filme, as vendedoras. Uma Linda Mulher, né? Que ela sofre com isso, né? Depois o cara vai lá e compra quase a loja toda para ela. Gente, então fica aí nosso recado para o péssimo atendimento e também para que você acompanhe. Eu esqueci até do tema do que tá falando antes. Tá com que é de ó. O baixo, o péssimo, a qualidade que caiu muito dos cinemas, que é um entretenimento que a gente E a tem. Cookies não é de ó. Coloque aí nos comentários, você concorda? Caiu a qualidade? O atendimento, não só do cinema, mas no geral, é ruim em Teresina? Coloque aí nos comentários.